trilha off-road 4x4, 4x2 em patrocínio aqui no Cristo Redentor nesse final de semana. Ao meu lado, Arley Barbosa, ele que é patrocinense, corre hoje, a largada é daqui a pouquinho. Fala pra gente um pouco dessa emoção. Primeira vez, Arley? Primeira vez correndo aí. A gente vai ver como que é a trilha aí pra dentro da mata aí. E dar o melhor, né? Acelerar o máximo que der aí. Vamos ver o que que dá, né? Bom, o seu, a gente pode falar automóvel, veículo, 4x2, qual a diferença? Esse aqui é um kart cross, né? Um motor de moto, é 250 cilindrada, mas mexido um pouquinho para dar mais potência. E é isso, a gente tá andando no 4x2 hoje junto com as gaiolas. É um carro mais maneiro, mais ágil de estar passando o desafio aí. É isso aí. Bom, quando pra gente, você que montou... É, a parte de suspensão, parte de motor, a gente faz tudo. É, pra estar conhecendo melhor o carro e saber até onde ele pode ir. Bom, e até onde ele pode ir, já que você vai estar com 4x4 também. Eu acho que vai ter um final. Deus ajuda que dá tudo certo aí, que não estrague nada, mas eu creio que a gente vai conseguir chegar até o final. Vai sozinho? Sozinho. Boa sorte. Obrigado. Bom, gente, olha aqui no Cristo Redentor, a entrada é franca. Você pode trazer a família, convido vocês a participar. E claro, olha, às 20 horas, às 8 da noite, tem o show da Preta D. Repórter Alessandra Silva, Zona 98. Essa rádio é demais.
mais ou menos aonde? Vai fazer, né? Passar aqui, vou ver com eles o que é que faz, senão eu vou tocar a trilha. Alô? Fala no rádio, fala no rádio. Abriu um aqui, ó. Do lado aqui, um desvio. Ah, aqui, ó. Ótimo lugar para fazer a manutenção. Tem que levantar aí primeiro, porque talvez já tá agarrado aí, ué. Eu aceito. Faz um favor pra mim, por favor. É que surtou a aranha. O que aconteceu? A aranha que surtou. A aranha escapuliu. A aranha subiu o morro. Meteu o pneu? É, a ponta que surtou. Deixa eu ver aqui. Tá ali o careca. Tá, calçado. Será que o calçado aí não? Engatado. E se você quebrou uma SCV aqui, eu vou zoar você também, viu? Você zoou de mim só porque eu quebrei uma SCV. É bom que ele desce, agora eu já fiz. Não, vamos dar mais um. Vai dar só uma tombada, mas de boa. Quebrou foi a ponta do cubo. Tem coisa ali, não, é fundo do cubo. Vai cair o raio dessa pulga. Problema não, roda livre só. Só roda livre. Eu tenho lá em casa essa ponta. Não, mas você não quebrou a ponta não, moço. Eu quebrei da outra vez? Olha, tá diferente aqui. Oi! Estamos subindo já, estamos subindo.
Provavelmente esse é um dos trechos mais difíceis para se passar. Inclusive, já fica um trator aqui esperando com esse reboque. Vamos ver o pessoal subir aqui. Moça, aqui é o prefeito mesmo. É, é esquisito mesmo.
Ou aqui em evento de moto, que eu gosto, eu participo, aqui é o teste de velocidade. É mesmo? É, você começa lá na barra longa, desce ela, vai lá, pega e sobe. Fica cronometrado, né? Sair e chegar. Agora, né? O problema é se voltar, né? É. E a turma sobe aqui de moto fácil? Ali, ó. Tá, mas você tá aqui, ó, melhorinho, né, faz agora.
beleza, bom voo aí. Jean, como é que foi essa quarta trilha off-road aqui de patrocínio? Cara, eu surpreendi a expectativa aí dos participantes, do circuito, dos obstáculos, foi tudo bem, bem show mesmo, não teve nada que impedir o pessoal de praticar o circuito, nem os obstáculos, então assim, fechou chave de ouro entre os participantes, entre a trilha e o circuito, esse ano foi top mesmo. Sempre tem algum atrito, alguma coisa, carro que quebra, mas esse ano fechou em chave de ouro. Agradecer a todo mundo aí da região, do Alto Paranaíba, do Triângulo Mineiro, pessoal de BH também veio, agradecer a comparecer dentro deles aí. É, então assim, a gente fica satisfeito aí, a presença de todo mundo, prestigiar um evento patrocinense aí, né? E chamar a população aí cada vez mais para prestigiar isso aí, que é um evento bem familiar, bem familiar. Prestigiar essa nossa vista aqui maravilhosa, temos o Cristo, né? Olha só, isso aqui é um privilégio do patrocinador.
Cinense, né? Tem esse evento aqui, esse ícone aqui, vai sempre o Cristo, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer a todos que compareceram ao quarto off-road patrocínio. E espero que o ano que vem também agradecer a Prefeitura Municipal de Patrocínio, Secretaria de Esporte, Secretaria de Cultura, Secretaria de Turismo, né, que apoiou nós. Muito obrigado mesmo, satisfeito pelo resultado. Ano que vem nós estamos aí novamente e agradecer também o pessoal da Casa do Idoso. Lembrando que a nossa renda é 100% destinada à Casa do Idoso, né? Então teve um saldo positivo nessa trilha. Agradeço a todo mundo mesmo, muito obrigado. Ok, obrigado e parabéns pelo evento. Muito obrigado a vocês todos.